Bom, galera, vamos lá. Agora vou de MT-07. Vamos lá. Bom, galera, então aqui ela não tem modo de pilotagem. O que eu sinto nela já de começo é que o pedal dela é um pouco mais pra frente do que da MT-09. Ela é brutinha, mas não chega a assustar não, ela é bem mais na mão. E ela é muito mais curta que a 09. É, ó, ela dá pra brincar mais, sabe? Ela dá menos medo. Ela é mais na mão, ó. Você entra melhor nas curvas. É, ela é, a MT-09 você sente medo de andar nela. Essa é a melhor definição. Ela é bruta e com muita potência. Essa aqui, ela já é um pouco mais curta, então ela é um pouco mais ágil. Ela não tem tanta potência, são 60 e poucos cavalos. E ela tem um torque bem legal por ser dois cilindros, então ela dá pra divertir bastante. A posição dela é... Teste de frenagem. Freia também. Ela é bem mais na mão, sabe, do que a 09. Lá ela tem a saidinha boa também. Bem da hora. Ela é uma moto bem interessante também. Eu acho que não uso. Vamos falar assim, ó. Se você tá saindo de uma moto pequena e pegando sua primeira moto grande, eu recomendo essa. Mais do que a 09. A 09, até pra mim que já andei de 1200, já andei de... Né, ando de CB650F, ela é bem, bem diferente, sabe? Muito bruta. Ela parece uma moto de competição mesmo. A 07 é mais amigável, mas é mais divertida de pilotar. Inclusive, ela é até um pouco mais divertida do que a minha, a CB650F. Ela é mais, bem mais divertida. Vou deixar aqui, ó. Vou falar aqui?